O relógio marca 5h38 da manhã, quando os dois ladrões chegam na marmoraria. A câmera de segurança registra tudo. O portão é grande, mas isso não impediu que os criminosos pulassem e aqui do lado de dentro quebrassem um cadeado que estava aqui. Um cadeado grosso e bastante resistente. Mas o que chama a atenção é que eles entraram e aqui dentro eles tinham toda a tranquilidade do mundo. Só que aqui mora também uma família, é isso, Divino? Isso. Eu é a minha nora, meu filho, é a minha filha, nós tudo mora aqui mesmo. Aqui Vocês não mais... ouviram nada. Não ouviram nada, todo mundo dormindo. As imagens mostram quando os bandidos vão até a motonáutica, que está amarrada e trancada com corrente e cadeado. No local também tinha um cachorro, que estava amarrado e curiosamente não fez nenhum barulho. Durante o roubo, os bandidos danificaram dois carros que estavam estacionados no lote já trouxe até o, a tesoura para cortar o, os cadeados, né? Eles estavam conscientes do que que eles vieram fazer, né? Para roubar, levar o jet ski com a carretinha. Essas imagens foram feitas três dias antes do furto. Um dos filhos do divino anda no equipamento comprado por 50 mil reais há duas semanas. Essa foi a única vez que a família usou a motonáutica. Essas fotos feitas pela família mostram detalhes no equipamento que podem ajudar na identificação. O comerciante diz que comprar a Motonáutica era um sonho antigo. Demorou para juntar dinheiro e realizar esse sonho. Nós quer de volta, nós estamos atrás. Nós vamos lutar e correr atrás. Eu acredito que a polícia, através das câmeras, eu acho que nós conseguimos encontrar fácil. Nós vamos encontrar.